sob o céu carregado de 15 de abril de 1452, o vento cortante das colinas toscanas uivava como um lobo faminto, carregando o cheiro acre de terra molhada e esterco de vacas, enquanto nuvens negras engoliam o sol nascente. Na cabana humilde de Caterina, uma jovem camponesa de olhos selvagens e mãos calejadas pelo arado, as dores do parto rasgavam o ar como trovões distantes. O mundo lá fora era um mar de vinhedos adormecidos, mas dentro daquela choça de pedra e palha, o destino tecia sua primeira teia invisível. Um raio rasgou o horizonte, exatamente quando o choro do menino irrompeu, agudo, insistente, como o grito de uma alma antiga reclamando seu corpo frágil. Caterina apertou o recém-nascido contra o peito suado, sentindo o calor minúsculo pulsar contra sua pele, e murmurou preces à Virgem. Mas no fundo de seu coração, uma voz sussurrava: este filho não era para os campos, mas para as estrelas. O pai, Piero da Vinci, notário de linhagem nobre, mas coração errante, chegara na noite anterior sob capa de chuva, seus olhos famintos devorando a forma de Caterina, no luar filtrado pela janela entreaberta. Ele era homem de pergaminhos e selos, frequentador de festas em Florença, onde as damas sussurravam sobre sua virilidade indomada. Mas ali, na penumbra da cabana, ele se curvou sobre a jovem, inalando o perfume terroso de seu corpo, mistura de suor, ervas secas e desejo proibido. Suas mãos, acostumadas a traçar contratos de terras e casamentos, agora exploravam curvas rústicas, quentes, que o nobre jamais ousaria tocar em salões iluminados por velas de cera. Será nosso segredo, rosnara ele, enquanto o vento batia na porta como um juiz impaciente. 9 meses depois, Leonardo emergia, bastardo de um amor clandestino, marcado pela ilegitimidade como uma mancha de tinta em pergaminho branco. Piero partiu ao amanhecer, deixando apenas um crucifixo de prata e a promessa vaga de reconhecimento. Mas o menino já carregava em seus olhos cinzentos o brilho de quem via além das sombras sociais. Companheiro de viagem pelas sombras da história, está pronto para desvendar o que se escondia por trás da máscara do gênio? Imagine o peso daquela noite. O crepitar da lareira moribunda, o gemido da madeira velha sob o peso da tempestade, o gosto salgado de lágrimas misturado ao leite materno. Leonardo, o pequeno prodígio sem nome oficial, mamava vorazmente, seus dedinhos minúsculos se fechando como garras em torno do seio de Caterina. Ela o embalava, cantando uma antiga balada toscana sobre anjos caídos e amores impossíveis, mas em seus sonhos via visões estranhas, o filho flutuando sobre nuvens, desenhando com os dedos o curso dos rios, enquanto sombras de inquisidores se aproximavam. Era como se o ar da cabana pulsasse com conhecimento proibido, um sopro de mistério que fazia as chamas da fogueira dançarem em formas proféticas. Asas de pássaros, engrenagens invisíveis, rostos de mulheres com sorrisos enigmáticos. O menino parava de mamar, fitando o vazio, e Caterina estremecia. Que olhos são estes, meu Deus? Olhos que devoram o mundo antes mesmo de falar. Os meses iniciais foram um turbilhão de contrastes brutais. De dia, Leonardo corria descalço pelos campos enlameados de 20, uma aldeia esquecida no sopé do Monte Albano, onde o cheiro de uvas fermentando se misturava ao fedor de porcos no chiqueiro. As crianças da vila, filhos legítimos de lavradores, zombavam do filho do notário, atirando pedras e gritando "bastardo!". Mas ele não chorava. Em vez disso, observava. As formigas marchando em fileiras perfeitas, as veias das folhas tremendo ao vento, o vôo errático de uma andorinha cortando o céu cinzento. À noite, de volta à cabana, Caterina contava histórias de fadas e alquimistas,
tecendo fios de paganismo antigo com orações cristãs. Teu pai é homem de leis, sussurrava ela, mas tu és filho do céu. O menino, com menos de 1 ano, estendia as mãos para as sombras projetadas pela lua na parede de taipa, traçando formas invisíveis no ar, como se já soubesse que o mundo era um quadro a ser pintado. Aos 2 anos, o primeiro presságio irrompeu. Uma febre violenta tomou 20. A peste serpenteava pelas vielas, ceifando vidas como foice no trigo. Vizinhos caíam, suas peles borbulhantes de pústulas, o ar pesado com o fedor de morte e incenso queimado às pressas. Caterina, tremendo de terror, envolveu Leonardo em panos úmidos, rezando até a voz falhar. Mas enquanto crianças ao redor sucumbiam, o bastardo sobrevivia, sua fronte ardente como fornalha de ideias. Naquela noite de delírio, ele gorgolejava sons estranhos, não choro, mas sílabas ritmadas, como um idioma esquecido. Caterina viu, no brilho febril de seus olhos, imagens fugidias, máquinas voadoras rasgando nuvens, rios domesticados por muralhas de pedra, anatomias humanas dissecadas em segredo. É um demônio ou um anjo? Perguntou ela ao vento, apertando o crucifixo até sangrar a palma. O pai, Piero, enviou um mensageiro com pão e vinho, mas não apareceu. Sua esposa legítima exigia distância do escândalo. Naquele instante, ele não sabia que o destino preparava as primeiras asas quebradas. Aos 3 anos, Leonardo já escalava oliveiras retorcidas, pendurando-se nos galhos como um macaco selvagem, rindo enquanto o sol poente tingia o céu de sangue. Caterina o repreendia, mas no fundo temia. O menino não temia alturas, nem quedas. Uma tarde, durante uma tempestade de granizo, ele ficou horas imóvel sob a chuva, deixando as pedras geladas rolarem por seu rosto, fascinados pelas gotas que traçavam caminhos imprevisíveis na pele. "Por que chora o céu, mãe?" perguntou pela primeira vez, sua voz clara como o sino rachado. Ela o arrastou para dentro, secando-o com saias puídas, sentindo o fogo interior que nenhum frio apagaria. Mas naquela mesma noite, um corvo pousou na soleira, crocitando 3 vezes, presságio de 3 vidas em uma: artista, inventor, solitário eterno. Enquanto os anos infantis se desenrolavam em pobreza e mistério, o gênio fermentava como vinho nas adegas de 20. Aos 5, Leonardo dissecava lagartixas mortas com pedras afiadas, maravilhando-se com o mistério das veias pulsantes, dos ossos delicados como rendas. Caterina o flagrava, horrorizada. Isso é obra do diabo. Mas ele respondia com olhos hipnóticos. Não, mãe, é o segredo de Deus. O pai finalmente o reconheceu legalmente, mas o manteve longe de sua casa nobre, um gesto de caridade, não de afeto. Dividido entre 2 mundos, o menino crescia com fome de saber, sonhando com Florença distante, onde mestres esculpiam mármore e pintavam paraísos. Mas, sob o céu de 20, as sementes da grande solidão já brotavam. Amores não declarados, ideias perseguidas pela igreja, um coração que batia no ritmo de asas impossíveis. E assim, companheiro, o menino que nasceu sob trovões se erguia, pronto para desafiar os céus, mas carregando, desde o berço, o peso de saber demais. Imagine suas mãozinhas traçando o primeiro esboço na poeira. Uma asa, uma mulher, um coração exposto. O que viria a seguir? A tentação da cidade o chamava. O sol poente de 20 tingia os campos de ouro líquido, quando Leonardo, aos 7 anos, cruzou pela primeira vez a soleira da casa paterna em Antiano. O ar cheirava a pão fresco e lavanda, contrastando com o fedor de esterco da cabana de Caterina. Piero da Vinci, agora casado com a bela Albiera, recebeu o bastardo com um aceno distante, seus olhos calculando o custo de um filho ilegítimo. "Entra, rapaz", disse o notário.
voz seca como pergaminho. Mas Leonardo parou na porta, hipnotizado pelo reflexo de uma lâmpada a óleo na poça de vinho derramado, um espelho líquido que dobrava o mundo em segredos. Albiera, de cabelos negros como a noite toscana, sorriu com pena maternal, estendendo a mão pálida. No toque, ele sentiu o primeiro tremor de desejo proibido. Pele macia como seda florentina, perfume de rosas e mel. Ela o abraçava, ignorando os sussurros dos criados, mas em seus olhos, Leonardo lia a sombra da infertilidade, um ventre vazio ansiando pelo filho que o marido negava. Naquele instante, ele não sabia que o destino tecia laços de luz e trevas ao redor de seu coração inquieto. Dias se transformavam em semanas de visitas forçadas. Piero o levava aos arquivos, mostrando rolos de contratos onde tinta preta selava fortunas e uniões. O mundo é linhas retas, Leonardo, ensinava o pai, traçando mapas de propriedades com caneta de pena. Mas o menino via curvas, o arco do pescoço de Albiera ao servir o jantar, o contorno das colinas pela janela, o fluxo de sangue sob a pele translúcida da madrasta. À noite, deitado no quarto de hóspedes, ele sonhava com voos, asas batendo como corações apaixonados, elevando-o acima das muralhas sociais que o dividiam. Caterina, em 20, chorava sozinha, sentindo o filho escorregar para um mundo de nobres. Ele é teu sangue, mas meu fogo, murmurava ao crucifixo, enquanto visões a atormentavam. Leonardo afogando-se em rios de tinta, abraçando sombras femininas que sussurravam fórmulas alquímicas. Um corvo repetia seu crocitar noturno, como o eco de um chamado distante. Florença. Aos 10 anos, a morte de Albiera rasgou o véu da ilusão. Uma febre cruel a levou em semanas. Seu corpo, outrora voluptuoso, agora esquelético, pele amarelada como pergaminho envelhecido. Leonardo, ao lado da cama, segurava sua mão fria, sentindo o último pulsar fraco. Desenha-me, menino, para que eu viva, sussurrou ela, olhos vidrados em delírio. Ele pegou carvão e papel, traçando febrilmente. Os seios fartos, agora murchos, os lábios que outrora roçavam sua fronte em beijos castos. No esboço, emergia uma deusa pagã, não a esposa devota. Fogo proibido que o consumia por dentro. Piero, de luto calculado, casou-se novamente com Francesca, mas o menino viu a verdade. O pai trocava esposas como páginas de um livro, sempre em busca de herdeiros legítimos. Leonardo fugia para os campos, dissecando pássaros caídos, maravilhando-se com o mistério das asas dobradas. Por que não voam para sempre? Albiera visitava seus sonhos como fantasma sensual, mãos etéreas traçando seu corpo infantil, sussurrando: vem voar comigo, além das leis de teu pai. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o tormento daquele pré-adolescente, dividido entre a choça rústica de Caterina, cheirando a leite azedo e ervas, e a casa paterna de tapetes persas e incenso. Aos 12, Piero, pressionado por legatários, enviou-o a Florença, a cidade das cúpulas rubras e rios de mármore. O coração de Leonardo batia como tambor de guerra ao cruzar as muralhas, o Arno cintilando como veia exposta de um gigante adormecido. O cheiro de couro curtido, especiarias orientais e suor de multidões invadiu suas narinas. Mas o verdadeiro chamado veio da oficina de Andrea del Verrocchio, ourives e escultor de renome, onde o ar vibrava com martelos e o fulgor de bronzes nus. Verrocchio, homem de barba grisalha e olhos penetrantes como lâminas, examinou os esboços toscanos do rapaz, anatomias de cavalos, rostos de camponesas com olhares lascivos. Tens fogo nos dedos, bastardo, grunhiu o mestre, batendo no ombro ossudo de Leonardo. Naquele toque rude, o menino sentiu o primeiro vislumbre de iniciação masculina, não de pai, mas de guia para os mistérios da forma humana.
A oficina era um caldeirão de criação e desejo. Aprendizes mais velhos, corpos esculpidos pelo trabalho, trocavam olhares com modelos femininas que posavam nuas sob pretextos artísticos. O ar cheirava a óleo de linhaça fervente, gesso úmido e o musk sutil de corpos aquecidos. Leonardo, o novato, misturava pigmentos com mãos trêmulas, mas seus olhos devoravam tudo. O suor escorrendo pelo dorso de um aprendiz ao polir bronze, os seios firmes de uma musa chamada Cecília, cujos mamilos endureciam ao vento da janela aberta. Verróquio o colocava ao lado dela para estudar anatomia. Traça a verdade, não a mentira da igreja. Cecília, cortesã disfarçada de modelo, inclinava-se, sussurrando. Sentes o pulsar da vida aqui? Guiando a mão dele para a curva de sua coxa. O toque foi eletricidade. Pele quente como fornalha. Veias pulsando segredos eróticos. Naquela noite, sozinho no sótão, Leonardo se entregou ao primeiro êxtase solitário, imaginando o corpo dela como tela viva, gemidos ecoando como martelos da oficina. Mas o paraíso artístico escondia serpentes. Aos 14, uma denúncia anônima acusou-o de sodomia com um aprendiz, Jacopo, de olhos negros e riso fácil, cujos abraços noturnos misturavam brincadeira e fome. A Inquisição rondava Florença, padres farejando heresia em cada sombra. Leonardo foi arrastado a uma cela úmida, o fedor de mofo e urina sufocando sua alma. Acorrentado, ele via ratos dançando à luz de tocha, sonhando com voos impossíveis. Verróquio pagou fiança, mas o mestre o repreendeu. Teu gênio é arma de 2 gumes, rapaz. Solto, Leonardo jurou silêncio, mas o fogo interior ardia mais forte, desenhando anjos andrógenos, máquinas de asas que desafiavam Deus. Cecília o consolava em segredo. Seus beijos chuvosos de vinho e lágrimas. O desejo é tua musa, não teu pecado. Naqueles encontros clandestinos, sob capas de estudar poses, ele explorava o corpo dela como mapa proibido, dedos traçando vales úmidos, lábios provando o sal da luxúria renascentista. Enquanto Florença pulsava com festas e intrigas, Leonardo crescia no limiar da grandeza e da danação. Aos 16, suas pinturas para Verróquio, o batismo de Cristo, ofuscavam o mestre. Anjo com asas de pluma real, água do Jordão ondulando como veias vivas. Mas sussurros corriam. O bastardo pinta demônios em anjos. Piero, distante, enviava moedas esparsas, enquanto Caterina, em 20, rezava com visões de fogo celestial. O menino que nascera sob trovões agora dançava na corda bamba entre luz e abismo. Seu coração dividido por amores impossíveis e ideias heréticas. O destino preparava o primeiro voo verdadeiro, ou a primeira queda. E assim, companheiro, o chamado da luz o arrastava para as chamas da tentação. Imagine suas mãos trêmulas no corpo de Cecília, traçando linhas que mudariam o mundo. Mas que preço pagaria o gênio pelo primeiro gosto do proibido? O ateliê de Verróquio fervilhava como um útero de criação. O ar espesso, com vapores de óleo fervente, e o suor salgado de corpos em ebulição. Leonardo, agora com 18 anos, movia-se entre gessos nus e bronzes reluzentes, seus dedos ágeis traçando contornos que faziam os aprendizes invejarem. Mas era Cecília quem dominava seus pensamentos, a musa de quadris largos e olhos de esmeralda, cuja pele dourada pelo sol toscano parecia canvas vivo para seus esboços secretos. Vem mais perto, aprendiz, sussurrava ela durante as sessões, inclinando o torso para que o véu escorregasse, revelando o vale entre os seios como um rio sagrado. O toque de Leonardo era estudo, mas seus olhos ardiam com fome primordial. Veias azuis pulsando sob a superfície, mamilos como botões de rosas intocadas. Na penumbra do canto do ateliê, longe dos olhos de Verróquio, ela guiava sua mão mais abaixo. Sobre a curva da barriga macia,
onde o calor úmido prometia mistérios além da arte. Sente o ritmo da vida, murmurava, sua respiração quente como brisa de verão contra a orelha dele. Naquele instante, ele não sabia que o primeiro fogo erótico forjaria o gênio, ou o consumiria. As noites florentinas eram banquetes de sombras e luxúria. Cecília o levava a tabernas escondidas no Beco do Porco, onde o cheiro de vinho azedo se misturava ao almíscar de amantes clandestinos, sob mesas de carvalho gasto. Seus pés se entrelaçavam, enquanto ela contava segredos de cortesãs. Os príncipes pagam por sonhos, mas eu vendo a verdade do corpo. Leonardo bebia cada palavra como elixir, seus esboços evoluindo de anjos castos para figuras híbridas, deusas com asas de abutre, homens cujos músculos ecoavam o desejo reprimido. Uma noite de lua cheia, no sótão da oficina, o véu caiu de vez. Cecília desabou sobre o catre de palha, puxando-o para si, seus lábios famintos devorando os dele como fome de séculos. O corpo dela era campo de batalha, coxas fortes apertando sua cintura esguia, unhas cravando na carne das costas, enquanto ele explorava vales proibidos com dedos curiosos. Gemidos ecoavam ritmados como martelos de Verróquio, curtos, urgentes para o clímax, longos, ondulantes para o êxtase. No auge, visões místicas o assaltaram, engrenagens girando em veias humanas, asas brotando de omoplatas suadas. Tu és meu demônio alado, arquejou ela, colapsando em seu peito ofegante, mas o paraíso ruiu com o alvorecer da denúncia. Jacopo, o aprendiz traído, ciumento do favoritismo, sussurrou aos ouvidos da Inquisição. Leonardo pinta sodomia em santos. Padres de mantos negros invadiram o ateliê, confiscando esboços de nus andrógenos, anatomias dissecadas em segredo. Verróquio, pálido como gesso úmido, intercedeu. É arte, não heresia. Mas Leonardo foi arrastado às masmorras do Bargello, onde o fedor de podridão e desespero sufocava a alma. Acorrentado à parede úmida, via sombras de ratos dançarem como demônios em delírio febril. Sonhos o visitavam. Cecília nua em chamas, Verróquio rindo com asas quebradas, seu pai Piero assinando sentenças de exílio. Por que me negam o conhecimento? Gritava para as trevas, enquanto água gotejava como lágrimas eternas. Solto após meses por influência de Piero, que pagou ouro suado. Ele emergiu mudado, olhos fundos, mas visão aguçada como lâmina recém-forjada. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o tormento daquele jovem gênio. O gosto amargo da traição, misturado ao sal da luxúria recente. De volta ao ateliê, Verróquio o elevou a colaborador, confiando-lhe o anjo no batismo de Cristo. Leonardo pintou com fúria catártica, asas translúcidas como as de Cecília em êxtase, olhar sereno que escondia tormentos internos. A obra ofuscou o mestre. Teu anjo sorri como amante saciada, murmurou Verróquio, batendo no ombro dele com orgulho tingido de medo. Mas a igreja farejava perigo. Bispos condenavam os nus demasiado vivos, sussurrando de bruxaria em pigmentos. Leonardo respondia com estudos secretos, dissecando cadáveres roubados à noite, lanternas tremulando sobre vísceras expostas, cheiro metálico de sangue misturado à cera queimada. O corpo é máquina divina, anotava em espelho, letras invertidas como segredo para iniciados. Cecília, agora amante oficial nas sombras, posava para a anunciação, seu rosto na Virgem, mas olhos prometendo pecados. Florença pulsava com intrigas renascentistas. Os Médici, senhores da cidade, convocaram Leonardo para festas no palácio. Lorenzo, o magnífico, de olhos astutos como raposa, admirou seus esboços de máquinas hidráulicas. Podes domar o arno para mim? Mas, nas alcovas, servas de cabelos flamejantes tentavam o gênio.
Uma, de nome Lisa, roçava seios entumecidos contra seu braço, sussurrando promessas de noites sem deuses. Ele resistia, mas o desejo fervia. Imaginava-as como estátuas vivas, explorando curvas com um pincel úmido. Cecília, ciumenta, arranhava seu peito. Não troques minha carne por suas mentiras. Brigas explodiam em sussurros febris, culminando em reconciliações carnais. Corpos entrelaçados como vinhas, suor escorrendo como rios renascentistas. Enquanto isso, visões místicas intensificavam. Estrelas caindo em padrões geométricos, corvos crocitando fórmulas matemáticas. Deus fala em espirais, confidenciava a Verróquio, que balançava a cabeça. Cuidado, rapaz! A igreja queima visionários. Aos 22, a primeira grande encomenda chegou. O Adoração dos Magos para os monges de San Donato. Leonardo atacou a tela com voracidade, camelos musculosos como amantes em cópula, magos ajoelhados em êxtase devocional, Maria com traços de Cecília elevados à santidade. Mas o quadro inacabado pulsava com energia herética. Sombras sugerindo nudez sob mantos, olhares trocados prometendo segredos pagãos. Monges recusaram, sussurrando de influências demoníacas. Ferido, Leonardo fugiu para as colinas, dissecando corvos sob luar, reconectando-se com raízes toscanas. Caterina, envelhecida em 20, enviava ervas e preces. Teu fogo assusta os santos, filho. De volta, Verróquio o enviou a Milão. Ludovico Sforza precisa de engenheiros, não pintores hereges. Partida sob chuva torrencial, Cecília o beijou uma última vez. Leva meu calor para os frios lombardos. Enquanto a carruagem sacolejava rumo ao norte, Leonardo esboçava febrilmente. Uma mulher sorridente em fundo enevoado, olhos guardando mistérios eternos. O destino tecia asas maiores, cortes de reis, máquinas de guerra, amores impossíveis. Mas a fúria da igreja ecoava como trovão distante. E assim, companheiro, o pintor de sonhos enfrentava o julgamento das sombras. Imagine sua mão trêmula no pincel, traçando anjos que sangravam desejo humano. Que intrigas o aguardavam na cidade dos espelhos? As muralhas de Milão erguiam-se como dentes de um dragão adormecido, sob o céu de outono de 1482, quando Leonardo, aos 30 anos, cruzou os portões com o coração batendo em ritmo de tambores lombardos. O ar cheirava a ferro forjado e incenso de catedrais, misturado ao fedor sutil de canais estagnados, onde prostitutas lavavam sedas roubadas. Ludovico Sforza, o Moro, duque ambicioso de olhos como lâminas envenenadas, recebera a carta do gênio florentino. Promessas de máquinas voadoras, canhões gigantes, pontes que desafiavam rios furiosos. Não pintor, mas engenheiro militar. Mentira Leonardo para mascarar sua alma dividida. No castelo Sforza, salões ecoavam com alaúdes e risos falsos, damas de decotes profundos como abismos, exibindo colares de esmeraldas. Cecília ficara em Florença, mas seu fantasma sensual o perseguia nos sonhos. Coxas apertando, sussurros prometendo retornos impossíveis. Aqui, na corte de intrigas, o pintor de sonhos encontrava um novo palco. Poder, luxúria e o risco de decapitação por ideias hereges. Naquele instante, ele não sabia que Milão seria espelho de sua alma, glorioso e traiçoeiro. O duque o instalou em aposentos de tapeçarias flamengas, onde o ar pulsava com o perfume de jasmins e suor de amantes noturnos. Ludovico, barba negra e mãos inquietas, examinou esboços de tanques blindados, asas mecânicas inspiradas em abutres dissecados. Podes fazer o homem voar como Ícaro? Perguntou, olhos brilhando com fome de supremacia. Leonardo assentiu, sentindo o peso da mentira profética. Suas máquinas eram visões místicas, não armas prontas. De dia,
trabalhava febrilmente em oficinas cheias de ferreiros musculosos, martelos ecoando como batidas cardíacas aceleradas. À noite, a corte o devorava. Bailes onde Lucrécia Crivelli, amante oficial do Moro, dançava com quadris ondulantes, seios balançando sob veludos translúcidos como convite velado. Ela posava para ele em segredo. Traça-me como Vênus renascente, sussurrava, reclinando nua sobre sedas carmesins, mamilos endurecidos pelo ar fresco da janela. O pincel de Leonardo deslizava como amante, traçando curvas úmidas, vales sombreados onde o desejo se aninhava como serpente. No auge da sessão, ela gemia baixinho, guiando sua mão para toques que transcendiam a arte. Dedos explorando fogo proibido, respiração entrecortada como sinfonia erótica. Tu pintas o que a igreja esconde, arquejava ela, colapsando em êxtase que Leonardo capturava em esboços escondidos. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o delírio daquele gênio na corte. O cheiro de almíscar feminino, misturado ao óleo de máquinas, gemidos abafados ecoando nos corredores de pedra. Mas a fúria da igreja não dormia. Em Milão, dominicanos farejavam heresia nos frescos da Santa Maria delle Grazie, onde Leonardo planejava a última ceia. Monges sussurravam. Seus nus em anjos florentinos cheiram a sodomia. Um padre fanático, Frei Savonarola em espírito lombardo, invadiu sua oficina, confiscando estudos anatômicos, cadáveres esfolados, veias expostas como rios de tinta viva. Blasfêmia! O corpo é templo, não máquina pagã, trovejou o clérigo, acendendo fogueiras simbólicas com papéis rasgados. Leonardo, pálido mas desafiador, respondeu com visão mística. Deus criou o voo dos pássaros, eu apenas decifro seu código. Preso brevemente em masmorras úmidas, onde ratos roíam pergaminhos jogados, sonhou com Cecília e Lucrécia fundidas em uma deusa alada, asas batendo contra grades de ferro. Solto por intervenção do duque, que precisava de seus canhões, emergiu com fúria criativa. Esboços de cavalos gigantes para o monumento equestre de Francesco Sforza. Músculos ondulando como amantes em cópula eterna. A ascensão era vertiginosa, mas tecida de sedas traiçoeiras. Leonardo tornava-se o favorito do Moro, projetando canais que domesticavam o Ticino, fontes que dançavam como ninfas em jardins do Cal. Em festas mascaradas, damas anônimas o seduziam. Uma, Beatrice d'Este, cunhada do duque, roçava seios contra seu braço, sussurrando: Pinta-me o prazer que Ludovico nega. No quarto dela, sob candelabros tremulantes, ele explorava reinos proibidos, língua traçando constelações de sardas em coxas de alabastro, dedos mergulhando em mares quentes onde ondas de prazer quebravam em gemidos ritmados. Beatrice era furacão erótico, unhas cravando, quadris girando como engrenagens de suas máquinas, culminando em visões proféticas. Rios de leite e sangue pintando céus renascentistas, mas ciúmes ferviam. Ludovico, farejando traição, exilava rivais, enquanto monges pregavam contra o florentino demoníaco. Leonardo respondia com música, liras de prata que ele tocava em saraus, notas hipnóticas evocando voos impossíveis, silenciando críticas com harmonias divinas. Enquanto Milão tramava guerras contra Veneza, Leonardo mergulhava em anatomia secreta. À noite, roubava corpos do hospital, dissecando sob luar filtrado por janelas altas, coração pulsando como motor eterno, útero feminino como catedral de mistérios. O corpo é o verdadeiro paraíso perdido. Anotava em códigos espelhados, temendo inquisidores. Uma visão mística o assaltou durante uma dissecação. O cadáver de uma jovem cortesã, falo com ele, revelando segredos de gravidez alquímica, misture sêmen e tintas para a vida eterna. Horrorizado e fascinado, ele pintava a dama com arminho,
Cecília transfigurada em nobre lombarda, seu braço abraçando o furão como falo simbólico, olhos guardando luxúrias passadas. A igreja atacou novamente. Bispo denunciou o quadro como idólatra pagã, exigindo destruição. Ludovico protegeu-o, mas sussurros corriam. O gênio sabe demais. Bruxos queimam devagar. O pico de glória veio com o monumento equestre. Modelagem colossal do cavalo de Francesco Sforza. 7 metros de bronze sonhado. Ferreiros suavam, martelos ecoando como trovões, enquanto Leonardo supervisionava, corpo esguio contrastando com músculos ao redor. Mas traições minavam. Engenheiros rivais sabotavam moldes, monges incitavam boicotes. Em paralelo, paixões escalavam. Um pupilo, Gian Giacomo Caprotti, dito Salaí, diabinho de 10 anos, olhos negros e riso malicioso, entrava em sua vida. O menino roubava tintas e corações, dormindo no ateliê, corpo infantil roçando o mestre em noites frias. Ensina-me a voar, Leonardo, implorava. E o gênio traçava asas nele, toques ambíguos entre paternidade e desejo reprimido. Salaí posava nu para estudos anatômicos, sua inocência misturada a promessas futuras, pênis infantil como semente de escândalos. A igreja farejava sodomia renascida. O florentino corrompe almas jovens. Intrigas culminavam em crise. Guerra com França aproximava-se. Ludovico exigia armas prontas. Leonardo's máquinas falhavam. Asas quebravam em testes, tanques atolavam em lama. Traidor, gritavam cortesãos, enquanto monges pediam sua cabeça. Beatrice, grávida de segredos, confidenciava. Foge comigo para Veneza. Mas ele ficava, pintando a Virgem das Rochas, Maria, anjos e rochas como úteros cósmicos, mistério pagão disfarçado de devoção. A igreja condenou. Pedras heréticas, anjos lascivos. No clímax emocional, uma premonição. Corvos circundando o castelo, crocitando fórmulas de queda. Caterina, morrendo em 20, enviava a carta final. Teu fogo consome tudo, filho. Ama sem possuir. Enquanto Milão se armava para a batalha, Leonardo equilibrava glória e abismo. Duque o nobilitava, mas sombras de inquisição alongavam. Salaí roubava um esboço erótico, vendendo a monges, escândalo iminente. O gênio, exausto, olhava o ar no distante. Voar ou cair. E assim, companheiro entre reis e demônios, o visionário dançava no fio da navalha. Imagine seu corpo suado sobre Beatrice, traçando destinos em pele febril. Que julgamento silencioso o esperava na última ceia. O refeitório do convento de Santa Maria delle Grazie ecoava com o silêncio opressivo dos monges, quebrado apenas pelo gotejar distante de água nas pedras frias, quando Leonardo, aos 43 anos, subiu ao andaime em 1495. O ar cheirava a umidade malsã e tinta fresca, misturado ao incenso acre das missas matinais que filtrava pelas janelas em arco. Ludovico Sforza, pressionado por freis dominicanos, encomendara a última ceia, mural colossal de 8 metros, onde Cristo revelaria o traidor entre os apóstolos. Mas, para Leonardo, era confissão viva. Cada rosto ecoava suas culpas, cada gesto carregava desejos reprimidos e visões heréticas. Salaí, agora adolescente de 16 anos, corpo esguio endurecido pelo trabalho na oficina, posava como modelo, seus olhos negros fixos no mestre, lábios entreabertos prometendo segredos carnais. Traça-me como Judas ou como João. Provocava o pupilo, reclinando nua no escuro do ateliê adjacente, pênis semi-ereto como serpente adormecida. O toque do pincel de Leonardo era estudo anatômico, mas o pulsar em suas veias traía fome paternal incestuosa, dedos roçando coxas suaves, inalando o musk juvenil que misturava inocência e tentação. Naquele instante, ele não sabia que o julgamento silencioso do mural selaria sua danação.
ou redenção. Dias se arrastavam em febre criativa. Leonardo subia e descia do andaime, misturando óleos experimentais que secavam devagar, permitindo retoques obsessivos. Cristo no centro, sereno como Deus pagã. Olhos que devoravam almas, traços de Beatrice, com seu sorriso enigmático de amantes traídas. Ao seu lado, João andrógeno, delicado como Cecília jovem, inclinava-se em dúvida amorosa. Judas, sombrio com traços de Salaí ciumento, derrubava o sal como sêmen derramado em adultério. Pedro brandia a faca como falo vingador, ecoando a denúncia sodomita de Florença. Monges espiavam das sombras, sussurrando. O florentino pinta luxúria em sagrado. Um frei idoso invadiu o refeitório, apontando o dedo ossudo. Judas sorri como amante saciado. Heresia. Leonardo, pincel na mão, rebateu com visão mística. Cada apóstolo carrega o traidor em si. Como vós, padre, carregais inveja em vossos olhos. O confronto escalou. O clérigo convocou inquérito, confiscando esboços de anatomias nuas, onde apóstolos nus se entrelaçavam em poses eróticas simbólicas. Preso no calabouço conventual por dias, algemado a correntes enferrujadas, Leonardo delirava com ratos roendo pergaminhos de máquinas voadoras, visões de Cristo crucificado com asas quebradas. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o tormento daquele gênio no andaime. Suor escorrendo como lágrimas divinas, o gosto metálico de tinta na boca, gemidos abafados de monges orando contra ele. Solto por Ludovico, que temia perder seu engenheiro em tempo de guerra, Leonardo retomou com fúria catártica. O mural pulsava vivo, gestos caóticos capturando o instante da traição, perspectivas que dobravam o espaço como mente em crise. Salaí, ciumento das longas horas, roubava moedas e esboços eróticos, vendendo a cortesãs rivais. Queres-me ou queres tua ceia? Explodia o pupilo numa noite chuvosa, empurrando Leonardo contra a parede do ateliê. O beijo foi violento, dentes mordendo lábios, mãos rasgando túnicas, corpos colidindo como titãs renascentistas. Salaí montava-o no chão frio, quadris girando com raiva juvenil, pênis invadindo como punhal de Judas. Êxtase veio em ondas, gemidos ecoando como apóstolos em agonia, sêmen quente como sal derramado. No clímax, visão mística. Os 12 ao redor da mesa transformando-se em máquinas aladas, voando para céus proibidos. Tu és meu traidor amado, arquejou Leonardo, abraçando o corpo exausto do pupilo. Mas o nascimento do visionário exigia mais sangue. A guerra franco-italiana explodia. Canhões franceses bombardeavam Milão em 1499. Ludovico fugia como rato pego. Leonardo, engenheiro ducal, via suas máquinas, tanques, catapultas, atolarem em lama, traídas por sabotagens internas. Cortesãos gritavam, traidor florentino, enquanto monges incendiavam frescos menores seus como retaliação. No caos, ele terminou a última ceia às pressas. Tinta escorrendo como sangue de feridas abertas, cores vibrantes desafiando a decomposição futura. Freis amaldiçoavam. O diabo guiou tua mão. Exílio iminente, Leonardo fugia com Salaí para Veneza, carruagem sacolejando por estradas enlameadas, corvos crocitando profecias de queda. Em Veneza, canais cheiravam a sal e podridão. Senadores mascarados ofereciam asilo por projetos de defesa. Mas sombras seguiam. Um espião papal o acusava de necromancia por dissecações passadas. Noite de terror. Assassinos contratados invadiram seu quarto, adagas reluzindo ao luar. Leonardo lutou como leão, soco em queixo barbado, joelho em virilhas, escapando por janela para o canal gelado, nadando como peixe em veias aquáticas. Salaí o salvou, puxando-o para a gôndola, seus corpos nus tremendo em abraço febril sob estrelas testemunhas.
A fuga épica o transformava. Barba grisalha precoce, olhos fundos como poços de sabedoria amarga. De volta a Florença em 1500, aos 48 anos, encontrou a cidade dos Médici em decadência, Savonarola queimado na praça como herege, ecos de sua própria danação iminente. Piero morrera, deixando-o herança modesta. Caterina agonizava em 20, sussurrando: "Teu saber é maldição e bênção, filho." Ele a velava, traçando seu rosto enrugado como mapa de sofrimentos maternos, sentindo culpa pelo bastardo que consumira gerações. Viúva de Piero, Margherita, o acolhia friamente. "Tua arte matou teu pai de vergonha." Mas o fogo renascia. Encomenda da Batalha de Anghiari para o Palazzo Vecchio, mural épico de cavalos em fúria copulatória, músculos retorcidos como amantes em agonia bélica. Competição com Michelangelo, jovem gênio de 26 anos, corpo atlético, olhos flamejantes de inveja. Incendiava rivalidade erótica. Teu David é falo de mármore, provocava Leonardo. Michelangelo retrucava: "Teu cavalo cheira a bordel." Sessões de modelo viravam duelos sensuais, nus masculinos posando, olhares trocados prometendo ódios e desejos. Anatomia tornava-se obsessão visionária. Em Santa Maria Nuova, dissecava cadáveres roubados com Salaí como cúmplice, lanternas tremulando sobre vísceras fumegantes, cheiro de entranhas podres misturado a vinho para mascarar náusea. "Veja o coração como bomba hidráulica", exclamava, esboçando válvulas pulsantes, úteros como catedrais espiraladas. Visões místicas assaltavam, mortos sussurrando fórmulas de imortalidade, ossos rearranjando em máquinas voadoras. A igreja invadia novamente. Guardas papais revistavam sua casa, queimando 20% de esboços obscenos. Acusado de bruxaria, fugia para colinas toscanas, pintando a Mona Lisa em segredo. Musa Lisa Gherardini, esposa de mercador, reclinada em pose enigmática, sorriso guardando luxúrias conjugais, olhos seguindo-o como amantes ciumentos. Sessões eram rituais eróticos velados, flautista tocando melodias hipnóticas, Lisa reclinando com véus translúcidos, seios subindo em respirações profundas. "Pinta meu prazer secreto", sussurrava ela, guiando sua mão para toques casto proibidos na curva da mão. Triunfo e equilíbrio maduro emergiam do caos. Aos 50, Leonardo comprava vinha em Milão abandonada, plantando parreiras como raízes perdidas. Salaí, agora amante oficial, gerenciava a casa com mãos firmes. Roubos viravam pilhérias, noites em cópulas ritmadas como engrenagens. Encomendas fluíam, tratores para fazendas, mapas de rios domesticados. Mas solidão crescia. Visões de voo testadas fracassavam, asas de linho rasgando no Tibre, corpo roçando morte. Premonição. Corvo pousando com pena ensanguentada. Caterina morria em seus braços. "Ama o que voa, filho, mas cai devagar." Legado brotava. Cópias da Última Ceia circulavam. Europa, chocando reis com sua vitalidade blasfema. Enquanto Florença tramava guerras, Leonardo sonhava França, exílio dourado sob Francisco I, mas o corte da traição o moldara. Gênio renascido das cinzas inquisitoriais, inventor de céus impossíveis. E assim, companheiro, entre julgamentos e êxtases, o visionário equilibrava luz e abismo. Imagine seu corpo entrelaçado com Salaí, traçando anatomias que desafiavam deuses. Que exílio solitário o aguardava além dos Alpes? Os céus de Florença tingiam-se de cinza chumbo em 1506, quando Leonardo, aos 54 anos, contemplava do Palazzo Vecchio as colinas toscanas que outrora abrigaram sua infância bastarda. O ar carregava o cheiro acre de fumaça de forjas e o perfume distante de oliveiras maduras, mas seu coração pesava como chumbo fundido. Máquinas voadoras testadas fracassavam uma a uma.
asas de seda e balsa rasgando-se no vento impiedoso do Arno. Salaí, agora jovem de 24 anos, corpo esculpido como Davi de Michelangelo, mas alma de diabinho ladrão, zombava. Teus pássaros de ferro preferem a terra, mestre. No ateliê improvisado, sob tetos gotejantes de chuva primaveril, Leonardo soldava engrenagens com mãos trêmulas de artrite precoce, suor escorrendo por sua barba grisalha como lágrimas de Ícaro abatido. Visões místicas o atormentavam, abutres reais circundando sua cabeça, crocitando fórmulas de gravidade divina. O homem é prisioneiro da carne, não das asas. Naquele instante, ele não sabia que o peso do próprio gênio o ancoraria mais que correntes inquisitoriais, forçando-o a voar primeiro na mente, sobre cidades de espelhos quebrados. A oficina era caos alado. Modelos de hélices girando em sopros de fornalha, papéis cobertos de espirais e proporções áureas espalhados como penas de anjo caído. Salaí posava nu para estudos aerodinâmicos, músculos dorsais tensionados como asas potenciais, pênis pendente como leme de nave impossível. Sente o vento em minha pele, como nas tuas máquinas. Provocava o pupilo, arqueando as costas enquanto Leonardo traçava contornos com carvão febril. O toque virava ritual erótico velado. Dedos do mestre roçando omoplatas suadas, inalando o musk salgado de juventude misturado a óleo de máquina. Noites culminavam em uniões febris, Salaí montando-o sobre mesas de desenho, quadris batendo ritmados como pistões, gemidos ecoando como vento em túneis aerodinâmicos. Êxtase vinha com visões, os dois fundidos em pássaro híbrido, voando sobre Milão em chamas, sêmen jorrando como combustível celestial. Mas o amor era impossível. Salaí roubava ducados para amantes masculinos nas tavernas, deixando Leonardo com o vazio de um ninho saqueado. Quero-te eterno, não fugaz. Confidenciava o gênio, abraçando o corpo exausto, sentindo o pulsar fraco de um coração que nunca seria seu. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o suplício daquele visionário, o rangido de asas quebradas ecoando em sonhos, o gosto amargo de fracasso misturado ao sal do suor de Salaí. Encomendas acumulavam poeira, a batalha de Anghiari inacabada, cavalos retorcidos em fúria congelada no gesso, músculos como amantes em agonia perpétua. Michelangelo, rival eterno, completava seu Dave colossal, zombando. Teus cavalos tropeçam antes de galopar. Humilhação pública. Florentinos sussurravam. O gênio florentino voa só em delírios. Leonardo respondia com hidráulica, canais para os Médici, rodas d'água girando como corações mecânicos, domesticando rios rebeldes. Mas o céu negava-se. Testes no Tibre terminavam em destroços flutuantes, pescadores rindo de o pássaro do bastardo. Uma premonição assaltou-o numa noite de eclipse. Estrelas alinhando-se em formação de asa falha. Corvo pousando com um espelho quebrado no bico. Teu vôo é interior. Sussurrava a voz materna de Caterina, morta, mas viva em visões. Florença sufocava com guerras papais. Juliano de Médici tramava contra o gênio, invejoso de sua fama. Denúncias renasciam, esboços alados, pactuados com demônios alados. Fugindo para Milão em ruínas francesas, Leonardo encontrava o castelo Sforza saqueado, fontes secas como veias esvaziadas. Francisco I da França, jovem rei de olhos astutos como Raposa Valois, ouvia rumores. O mago italiano doma rios e céus. Convite chegava. Vem a Amboise, onde reis honram sabedoria. Mas antes, amor impossível culminava em crise. Salaí, apaixonado por um músico florentino, confrontava-o numa tempestade torrencial. Teu céu me sufoca, gritava o pupilo, atirando esboços ao fogo. Leonardo, ajoelhado na lama, implorava. Voa comigo, uma última vez. Reconciliação carnal sob chuva.
corpos nus, rolando em campos encharcados, terra colando a pele como segunda carne, penetrações urgentes contra troncos de oliveira. No clímax, visão profética. Eles voando tandem sobre Alpes nevados, asas tecidas diamantes entrelaçados, mas amanhecer trazia adeus. Salaí partia rico de roubos, deixando um desenho. Seu rosto envelhecido, olhos suplicantes. A travessia dos Alpes em 1516 era odisseia solitária. Carruagem sacolejando por trilhas geladas, vento uivando como lobos famintos, Leonardo embrulhado em peles, esquentando-se com visões de paraísos mecânicos. Chegada a Amboise, castelo de Clos-Lucé, jardim suspenso sobre o luar cintilante como veia real. Francisco I o recebia como pai. Pinta, inventa, sê meu oráculo. Mas o gênio sentia-se pássaro enjaulado. Aposentos luxuosos, cheios de tapeçarias flamengas, servas de seios fartos oferecendo vinho e corpos, mas alma ansiando céus livres. Salaí chegava meses depois, trazendo bagagens e ciúmes. A corte francesa devora-te mais que eu. Relação reacesa em rituais noturnos. Salaí posando para estudos finais de anatomia alada. Unhas cravando costas envelhecidas. Quadris colidindo como hélices giratórias. Francisco espiava, fascinado. Teu diabinho é musa viva. O rei posava para retratos, corpo atlético reluzindo ao sol loirense, mas conversas viravam confissões. Quero tua máquina voadora para conquistas eternas. Engenharia renascia em solo francês. Canais para o Loire. Pontes levadiças para guerras contra otomanos. Mapas estelares prevendo eclipses reais. Testes de voo em colinas verdejantes. Asas glider deslizando breves metros. Coração de Leonardo disparado como motor primordial. Quase. O céu cede, gritava, ignorando a artrite roendo juntas, mas quedas multiplicavam-se, asa quebrando em galho, corpo roçando terra como presságio de túmulo. Visões místicas intensificavam, constelações formando engrenagens celestes, mortos italianos sussurrando, voa na alma, não na carne. Anatomia final, dissecando corações de servos caçados pelo rei, válvulas como válvulas aladas. Salaí, ciumento do favoritismo real, roubava joias francesas, forçando reconciliações carnais violentas, mordidas em pescoços, sêmen como óleo sagrado unindo mestre e pupilo. A corte de Francisco pulsava com luxúria renascentista tardia, bailes onde condessas francesas dançavam minués lascivos, decotes revelando vales nevados salpicados de sardas. Uma, Marguerite de Navarre, irmã do rei, posava para esboços secretos, reclinada em leitos de seda, véus translúcidos, sugerindo pelos pubianos como campos de trigo dourado. Pinta minha paixão proibida, sussurrava, guiando dedos artríticos para curvas quentes, respirações sincronizando com hélices imaginárias, êxtase velado, toques que transcendiam arte, gemidos abafados por tapeçarias, visões de voo duplo sobre cena enevoado. Mas a igreja francesa farejava. Jesuítas denunciavam magia italiana corrompendo a corte. Francisco protegia-o como tesouro, mas sombras alongavam. Solidão crescia como era invasora. Amigos italianos morriam. Caterina há muito pó em 20. Salaí planejava traição, fugir com fortuna acumulada. Premonição final. Corvo francês pousando com pena de abutre toscano. Leonardo ditava testamento. Máquinas para Francisco. Quadros para Salaí, relutante. Enquanto Clos-Lucé ecoava com martelos de engenheiros, o gênio olhava o luar. Voei em sonhos, caí em glória. E assim, companheiro, sobre cidades de espelhos partidos, o visionário testava asas últimas. Imagine seu corpo frágil no glider, vento beijando barba grisalha. Que exílio fantasma o aguardava na França das sombras. Os salões de Clos-Lucé, em Amboise, ressoavam com o eco distante de alaúdes e risos cortesãos em 1517,
quando Leonardo, aos 65 anos, sentava-se à mesa de carvalho polido com Francisco I, o rei de França, que o tratava como pai e oráculo. O ar cheirava a vinhos bordaleses envelhecidos e jasmins do jardim suspenso, mas, sob a tapeçaria flamenga de caçadas reais, o gênio jogava o jogo do poder com maestria de espião renascentista. Francisco, corpo atlético moldado por guerras italianas, inclinava-se sobre mapas estelares esboçados por Leonardo. Podes prever a queda de Roma com tuas estrelas? O mestre assentia. Olhos cinzentos velados como espelho embaçado, escondendo cálculos de canais que desviariam o luar para fortalezas secretas. Salaí, aos 37 anos, servia taças com um sorriso malicioso, roubando olhares para condessas cujos decotes prometiam vales nevados. Mas, nas sombras do castelo, Leonardo vivia como espião da própria alma, pintando retratos que capturavam vaidades reais, metáforas heréticas em paisagens idílicas, seduzindo mentes enquanto o corpo fraquejava. Naquele instante, ele não sabia que a corte francesa seria o último palco de intrigas, onde reis se curvavam a seu gênio, mas sombras, papais, espreitavam além dos Alpes. A rotina era sinfonia de criação e dissimulação. De dia, Leonardo projetava máquinas para o rei, leões mecânicos que rugiriam em recepções diplomáticas, rotores que girariam bandeiras francesas como hélices proféticas. Francisco testava-os nos jardins, rindo enquanto o leão cuspia flores. És mago maior que Merlin. Mas à noite, saraus viravam xadrez erótico. Marguerite de Navarre, irmã do rei, de cabelos flamejantes e intelecto afiado como a adaga, sentava-se para sessões de retrato, reclinada em veludos carmesins, véus translúcidos roçando seios entumecidos como frutos maduros. Traça minha alma rebelde, sussurrava ela, guiando a mão artrítica dele para a curva do pescoço, onde pulsava veia azul como rio secreto. O pincel dançava, sombras sugerindo nudez sob brocados, sorriso prometendo tratados proibidos com protestantes. Toques transcendiam arte, dedos explorando colares de pérolas frias contra a pele quente, respirações sincronizando em ritmos hipnóticos. Êxtase velado culminava em confissões. Marguerite revelando amantes otomanos, Leonardo murmurando visões de céus muçulmanos, onde pássaros voavam sem Deus cristão. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o delírio daquele sábio na corte, o gosto doce de uvas passas na boca de Marguerite, gemidos abafados por tapeçarias de unicórnios, enquanto espiões papais rondavam Amboise. Sedução era arma. Leonardo encantava embaixadores venezianos com mapas codificados, prometendo pontes levadiças para invasões secretas. Francisco confidenciava planos contra Carlos V. Teus tanques blindados decidirão Pavia. Mas o gênio sabotava sutilmente. Engrenagens falhando em testes noturnos, desenhos espelhados legíveis só para si. Salaí, cúmplice perfeito, infiltrava-se em alcovas rivais, roubando segredos com beijos traiçoeiros. Ouvi o cardeal espanhol planejar teu exílio, mestre. Relação deles pulsava em uniões clandestinas, no túnel sob Clos-Lucé, corpos nus colidindo contra paredes úmidas, Salaí penetrando com fúria possessiva, gemidos ecoando como engrenagens rangentes. Traze-me contigo para o túmulo, rosnava o pupilo. Sêmen quente selando pactos sombrios. Visões assaltavam Leonardo no clímax. Reis transformados em autômatos, dançando em bailes mecânicos. Intrigas escalavam com chegada de embaixadores romanos. Um cardeal nepote, olhos porcinos como os de um Sforza decadente, exigia pinturas. Mostra-nos tua última ceia, herege florentino. Leonardo exibia cópias, mas inseria metáforas. Judas com traços do Papa. Cristo sorrindo como Mona Lisa lasciva. O clérigo farejava.
Blasfêmia. Teus anjos cheiram a sodomia italiana. Denúncia voava a Roma. Juliano II tramava extraditamento. Francisco protegia-o como tesouro de guerra, mas pressões cresciam. Monges jesuítas pregavam contra o mago pagão corrompendo o rei. Leonardo contra-atacava com música. Lira de prata tocada em saraus, melodias evocando voos sobre o Mediterrâneo, silenciando críticas com hipnose sonora. Uma noite, sedução culminante. Condessa Claude de France, filha do rei, posava nua para estudo anatômico régio. Corpo pálido como mármore carrarense, pelos pubianos como campo nevado salpicado de estrelas. Sente o trono em minha carne, murmurava ela, arqueando-se enquanto dedos traçavam vales úmidos, língua provando néctar real. Êxtase veio em ondas, gemidos ritmados como marés do luar, visões de França alada conquistando impérios, mas sombras engolia a corte. Guerra com Espanha explodia. Pavia, em 1525, via tropas francesas massacradas, Francisco preso. Leonardo, doente em cama febril, ditava estratégias, canais inundando campos inimigos, mas Rei ignorava, preferindo bravura cavalheiresca. Salaí, desesperado, planejava fuga. Vende a Mona Lisa ao imperador. Traição iminente. Pupilo negociava com espiões habsburgos, oferecendo esboços de máquinas voadoras. Confrontação no quarto escuro. Queres meu legado ou meu coração? Gritava Leonardo, agarrando Salaí pela garganta. Reconciliação carnal violenta. Unhas cravando peitos envelhecidos. Penetrações punitivas como julgamentos inquisitoriais. Sêmen misturado a lágrimas de traição. No auge, premonição. Espelho estilhaçando, refletindo reis decapitados. Engenharia virava ilusão. Leões mecânicos enferrujavam nos jardins. Hélices paravam no vento invernal. Anatomia final, obsessão. Dissecando o coração de nobre morto em duelo. Válvulas como válvulas reais pulsantes. O rei é máquina frágil. Confidenciava a Francisco. Libertado, mas humilhado. Sedução política. Leonardo pintava retrato do rei como Hércules alado. Músculos sugerindo nudez heróica sob armadura. Sorriso prometendo vitórias impossíveis. Cortesãs francesas formavam séquito. Uma, de nome Diane, de quadris amplos e riso gutural, visitava-no à noite, montando o corpo debilitado com voracidade animal. Coxas esmagando quadris frágeis, seios balançando como sinos de Notre-Dame, gemidos preenchendo Clos-Lucé como hinos pagãos, visões místicas, eles voando sobre campos de Pavia, asas tecidas diamantes entrelaçados. Intrigas culminavam em complô. Cardeal romano subornava Salaí para roubar Mona Lisa. Descoberto, Pupilo confessava chorando. Queria liberdade, não morte. Perdão veio em testamento verbal. Quadro para rei, máquinas para Salaí, relutante. Francisco visitava diariamente, beijando mãos artríticas. És meu pai espiritual. Mas solidão devorava. Amigos italianos pó. Marguerita viúva distante mandava preces frias de Florença. Premonições diárias. Corvos crocitando salmos invertidos. Estrelas caindo em padrões de engrenagens quebradas. Enquanto França lambia feridas de Pavia, Leonardo tecia legado invisível, mapas codificados para futuras guerras, tratados ópticos escondendo heresias. Jogo de poder consumava-se. Rei o nobilitava como primeiro pintor, engenheiro e arquiteto do rei. Mas alma espiava abismo. E assim, companheiro, entre reis sedutores e sombras traiçoeiras, o gênio dançava última valsa cortesã. Imagine seu corpo frágil sob Diane, traçando destinos reais em pele febril. Que julgamento silencioso consumiria na mesa sagrada? Os jardins de Clos-Lucé, em Amboise, sussurravam segredos ao vento do Loire, em maio de 1518, quando Leonardo, aos 66 anos,
arrastava-se com dificuldade pelo terraço de pedra, o corpo traído pela artrite, como uma máquina enferrujada, cujas engrenagens rangiam em protesto. O ar primaveril carregava o perfume doce de lilazes florescendo e o murmúrio distante das águas do rio, que ele sonhara domesticar com canais impossíveis, mas agora apenas ecoava a corrente inexorável do tempo. Francisco I, rei de França marcado pelas cicatrizes da derrota em Pavia, visitava-o diariamente, seus passos ecoando como tambores marciais no pavimento gasto. Meu pai espiritual, como vai a obra final? Perguntava o monarca, olhos azuis velados por ambições frustradas. Leonardo, barba branca esvoaçando como pluma de abutre, apontava para o horizonte enevoado. O julgamento vem do céu, majestade, não das batalhas. Naquele instante, ele não sabia que sua obra-prima inacabada, a última ceia em Milão, se transformara em profecia viva. Cada apóstolo, um espelho de sua culpa. Cada gesto, uma confissão sussurrada à eternidade, selando o julgamento silencioso de um gênio que ousara pintar Deus com traços humanos demais. Dias antes, mensageiros de Roma haviam chegado com cartas lacradas em selo papal. A pintura blasfema deteriora-se, mas sua alma permanece intacta para o fogo purificador. Leonardo lera em voz alta para Salaí, o pupilo agora maduro de 38 anos, corpo ainda atlético, mas marcado por excessos, cicatrizes de duelos por amantes roubados, mãos calejadas de roubos impunes. Eles temem o que não entendem. Rosnara Salaí, massageando as costas curvadas do mestre com óleo de lavanda, dedos fortes deslizando por vértebras salientes, como engrenagens desgastadas. O toque era ritual de anos. Mãos que outrora penetravam com fúria juvenil, agora curavam com ternura resignada, despertando faíscas débeis de desejo em um corpo exausto. Lembra-te de Judas em teu mural. Eu sou teu traidor fiel, murmurava o pupilo, beijando a nuca enrugada, língua traçando sulcos como rios secos. Êxtase tardio vinha lento, penetração gentil, gemidos roucos como vento em túneis abandonados, sêmen morno selando pactos de lealdade final. Visões assaltavam Leonardo no clímax, a mesa da ceia estendendo-se até Clos-Lucé, apóstolos erguendo-se para julgá-lo com olhos de monges inquisidores. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o tormento daquele sábio no jardim. Lilazes roçando sua pele frágil como amantes esquecidas. O luar rindo de suas máquinas afundadas, enquanto fantasmas italianos sussurravam acusações. O mural da última ceia, que ele abandonara em 1498 com tintas escorrendo como sangue fresco, pulsava em sua memória como ferida aberta. Cristo no centro, rosto andrógeno inspirado em Cecília e Beatrice, serenidade pagã desafiando a agonia cristã, olhos que devoravam o traidor sem ódio, apenas tristeza infinita. Judas à esquerda, traços sombrios de Salaí jovem, mão derrubando o sal como sêmen profanado, bolsa de prata pendendo como testículos culpados. João, reclinado, delicado como musa erótica, dúvida amorosa nos lábios entreabertos. Pedro, brandindo faca como falo vingador, ecoando denúncias sodomitas de Florença. Cada apóstolo carregava sua culpa. Tomé, duvidando como Leonardo das próprias asas. Filipe, suplicante como preces maternas de Caterina ignoradas. A perspectiva radical dobrava o espaço como mente em crise, teto abobadado projetando sombras de inquisição sobre a mesa sagrada. Noites em Clos-Lucé viravam sessões de confissão febril. Leonardo ditava a Salaí memórias codificadas. No refeitório de Santa Maria, pintei minha fé partida. Cristo perdoa Judas como eu perdoo-te, meu ladrão amado. O pupilo anotava em espelho, lágrimas salgadas pingando no pergaminho. Corpo nu, ajoelhado aos pés do mestre, como São João
aos de Jesus. Toques rituais escalavam. Salaí chupando dedos artríticos manchados de tinta, língua lambendo como penitência, enquanto Leonardo gemia confissões. A igreja queimou meus esboços nus, porque via o desejo em santos. Anjos com pênis eretos sob asas, virgem com útero exposto, como catedral espiralada. Visão mística irrompia. Apóstolos levantando da parede milanesa, marchando para Amboise em procissão espectral, cada um carregando um pecado: sodomia, heresia, luxúria maternal por Albiera, traições cortesãs com Lucrécia e Beatrice. Francisco I juntava-se às vigílias, fascinado. Teu mural julga reis como eu, que traí aliados por glória vazia. O rei confessava adultérios, amantes otomanas em Pavia, sodomias com guardas suíços, ecoando o caos apostólico. Mas o julgamento silencioso consumia de dentro. Leonardo sonhava caminhando pelo refeitório restaurado em delírio, tocava o rosto de Cristo, sentindo o calor humano sob tinta fria, beijava Judas Salaí, provando o fel da traição, abraçava João Cecília, inalando o perfume erótico de juventude perdida. Acordava suando, artrite inflamando como fogo purgatorial, gritando: perdoai-me, pois pintei Deus como homem frágil. Médicos reais aplicavam sanguessugas, sangria ritual, ecoando a ceia eucarística profanada. Salaí velava-o, contando histórias de roubos passados para distrair. Lembre-te de Milão, quando vendi teu esboço a monges por vingança. Eles queimaram Judas rindo. Riso rouco escapava de Leonardo. Tosse sacudindo o peito oco como sino rachado. Premonições diárias. Corvos pousando no terraço com migalhas de pão. Eucaristia invertida. Estrelas alinhando-se sobre o luar em forma de mesa alongada. 12 luzes piscando acusações. A corte francesa tornava-se teatro final. Francisco organizava saraus em honra do mago italiano, onde nobres posavam para retratos confessionais, duquesse com olhares de Maria Magdalena, marechais como Pilatos lavando mãos em culpa. Marguerite de Navarre recitava sonetos inspirados no mural. Judas trai com beijo, mas Cristo sorri como amante perdoado. Leonardo, carregado por Salaí, discursava rouco: a última ceia não é juízo final, mas espelho da alma humana, onde cada um vê seu traidor interior. Aplausos ecoavam, mas sombras papais alongavam. Carta de Roma exigindo extradição por necromancia em frescos. Francisco rasgava: meu pintor vale 10 papas. Mas saúde ruía. Paralisia na mão direita, pincel caindo como asa quebrada. Tentativas vãs de pintar com esquerda, traços trêmulos como confissão ilegível. Solidão devorava o julgamento. Amigos mortos. Verrocchio Pó em Florença. Piero esquecido em túmulo nobre. Caterina fantasma sussurrando: teu saber isolou-te. Salaí, único farol, planejava herança. Mona Lisa para o rei, máquinas para si. Confissão final numa noite de eclipse. Leonardo via o mural vivo na parede de Clos-Lucé, apóstolos descendo para tribunal. Sou Judas por heresias, João por dúvidas, Pedro por violências criativas. Murmurava, abraçando Salaí nu como apóstolo redimido. União última, penetração lenta, lágrimas misturando-se a sêmen. Visões de ceia transubstanciada em orgia celestial. Amanhecer trazia paz ilusória. Francisco coroava-o com louros simbólicos, pai do renascimento. Mas dúvida consumia. Pintei fé, ou ateísmo disfarçado. Legado pairava como fantasma. Última ceia copiadas por Europa, chocando reis com vitalidade blasfema. Sombras que pareciam mover-se. Olhares seguindo espectadores como juízes eternos. Leonardo ditava testamento. A França, meu saber. A Salaí, meu coração traidor. Ao mundo, meu julgamento silencioso. Enquanto o luar fluía indiferente, o gênio sentia o veredito divino aproximar-se, não fogueiras inquisitoriais,
mas escuridão interna, onde fé e dúvida se fundiam em sorriso Mona Lisa. E assim, companheiro, na mesa sagrada de sua alma, o visionário enfrentava o juízo final. Imagine apóstolos marchando de Milão para Amboise, olhos fixos em seu peito ofegante. Que exílio fantasma o arrastaria para além do Loire? Os ventos frios do outono francês varriam os jardins de Clos-Lucé em 1519, carregando folhas secas como páginas rasgadas de um códice inacabado, quando Leonardo da Vinci, aos 67 anos, arrastava-se pelo terraço de pedra, com o apoio trêmulo de Salaí. O Loire abaixo cintilava como espelho quebrado, refletindo nuvens pesadas que ecoavam o peso em seu peito oco. Paralisia consumindo a mão direita, outrora mestra de linhas divinas, agora inerte como asa de pássaro abatido. O ar cheirava a terra úmida e decadência de rosas murchas, misturado ao perfume distante de vinhos, fermentando nas adegas reais. Francisco I, rei marcado por derrotas e ambições frustradas, visitava o menos agora, seus passos ecoando como adeus apressados nos corredores de Clos-Lucé. Meu oráculo francês, o que sussurram as estrelas? Perguntava o monarca por formalidade, mas Leonardo respondia com silêncio, olhos cinzentos perdidos em horizontes invisíveis. Vagava como sábio e fantasma pela França, de castelos e canais sonhados, escrevendo em códigos espelhados que só ele decifrava, conversando com o vento que uivava promessas de voos negados. Naquele instante, ele não sabia que o exílio seria solidão absoluta, não prisões inquisitoriais, mas o vazio de um gênio compreendido apenas pelo tempo, morrendo com segredos que o vento levaria para além do luar. Os dias fundiam-se em névoa febril. Leonardo ditava a Salaí notas finais, tratados ópticos, onde luz dobrava-se como desejo reprimido, anatomias onde corações pulsavam como motores eternos. O pupilo, agora homem de 39 anos, com rugas precoces de excessos, anotava com lágrimas salgadas pingando no pergaminho: Mestre, tua mão, deixa-me traçar por ti. Toques rituais viravam adeus sensuais. Salaí massageando dedos artríticos, língua lambendo palmas secas como penitência final, despertando faíscas débeis em um corpo que mal respondia. Êxtase tardio era sussurro, penetração lenta sobre leitos de penas, gemidos roucos como folhas ao vento. Sêmen morno, selando legados não ditos. Leva minha mona para o rei, mas guarda meu coração traidor, murmurava Leonardo, abraçando o torso nu do pupilo como o último apóstolo. Visões místicas assaltavam no clímax. Fantasmas de Cecília, Beatrice e Lucrécia, dançando em espirais. Asas tecidas de amantes passados, elevando-o brevemente acima da dor física. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o suplício daquele exilado em Clos-Lucé. Rosas murchas, roçando sua pele frágil como amantes fantasmas. O luar rindo de canais inacabados, enquanto sombras italianas sussurravam acusações de heresia. Escrevia em códigos espelhados obsessivamente, letras invertidas como reflexos de uma alma virada do avesso. O homem voa nos sonhos, cai na carne, ama no proibido, morre sozinho. Conversava com o vento noturno, que infiltrava-se pelas janelas entreabertas carregando ecos de 20. O choro de Caterina no parto sob trovões, o crocitar de corvos proféticos, o gemido de monges queimando esboços nus. Fantasmas visitavam. Piero, pai distante, assomava com pergaminhos de contratos não assinados. Verróquio ria com martelos de bronze. Teu anjo eclipsou meu batismo. Michelangelo zombava. Teus cavalos tropeçam eternos. Até Cristo da última ceia aparecia sereno. Olhos enigmáticos como Mona Lisa. Perdoaste Judas. Perdoa-te. A corte francesa distanciava-se como névoa matinal. Francisco I, ocupado com guerras contra Habsburgo,
enviava presentes, vinhos de Borgonha, peles de raposa, mas visitas rareavam. Marguerite de Navarre mandava sonetos. Teu sorriso, Mona Lisa, guarda segredos reais. Mas Leonardo respondia com silêncio, sentindo-se intruso em terra alheia. Salaí gerenciava o caos doméstico. Engenheiros reais testavam hélices enferrujadas nos jardins, rangendo como ossos seus. Servas francesas limpavam aposentos, seus seios fartos roçando acidentalmente braços débeis, despertando memórias eróticas débeis. Uma noite, solidão culminou em delírio. Leonardo sonhou vagando nu pelos salões do Louvre futuro. Mona Lisa viva piscando olhos lascivos. Última ceia animada com apóstolos copulando em êxtase eucarístico. Acordou gritando. Paralisia avançando para o lado esquerdo. Corpo tombando como máquina sem óleo. Premonições diárias intensificavam. Corvos pousando no parapeito com penas de abutre toscano. Estrelas alinhando-se sobre Clos-Lucé em espiral da morte. Proporção áurea invertida para o fim. Médicos reais aplicavam cataplasmas de ervas, sanguessugas, sugando sangue ralo como Inquisição, bebendo sua vitalidade. Hidropisia, majestade, diagnosticavam, mas Leonardo sabia. Era o peso do saber demais esmagando órgãos vitais. Ditava testamento formal em 23 de abril. A minha irmã Ludovica, 50 escudos, a Francesco de Melzi, livros e instrumentos, a Salaí, minha vinha, e o quadro da Mona Lisa, se o rei permitir. Melzi, jovem nobre milanês chegado há meses, tornava-se herdeiro espiritual, olhos devotos traçando esboços finais, mãos castas contrastando com toques carnais de Salaí, ciúmes finais. Pupilo resmungava. Eu roubei por ti, ele só copia. Culminando em briga sussurrada, onde Leonardo media. Salaí, teu fogo. Melzi, minha luz. Viagens fantasmagóricas pelo castelo viravam ritual. Leonardo, carregado por servos, contava a Melzi segredos. Na Mona Lisa, pintei todas as mulheres amadas. Sorriso de Cecília, olhos de Beatrice, luxúria de Lucrécia. O jovem anotava, fascinado, enquanto Salaí vigiava ciumento das sombras. Conversas com o vento escalavam. Portas rangendo como vozes de inquisidores milaneses. Herege. Janelas batendo como asas quebradas de testes voadores. Fantasma de Caterina materializava-se mais vívido. Filho bastardo, amaste sem possuir, voaste sem asas. Ele chorava, abraçando joelhos ossudos. Mãe, teu leite foi minha primeira máquina hidráulica. Francisco I visitava numa tarde chuvosa, ajoelhando-se ao leito. Pede o que quiseres, pai. Leonardo sussurrava. Permite que Mona fique contigo. Ela guarda meu exílio eterno. O rei beijava sua fronte febril, prometendo o panteão no Louvre. Solidão absoluta consumia. Amigos, pó há décadas. Piero morto, em 1504. Caterina, em 1510. Verrocchio, há um século em alma. Salaí e Melzi alternavam vigílias, mas brigas ecoavam. Pupilo, roubando taças de vinho para afogar ciúmes. Nobre, copiando códigos com devoção fria. Noites de delírio febril. Leonardo via-se flutuando sobre Itália. 20 minúscula sob trovões natais. Florença, pulsando com Médici decadentes. Milão, em ruínas francesas. Mona Lisa ganhava vida no canto do quarto, sorrindo. Nunca foste sozinho. Eu sou teu espelho. Êxtase onírico. Amantes passados fundiam-se nela. Cecília montando. Beatrice penetrando mistérios. Lucrécia sussurrando heresias. Culminando em voo espectral sobre Alpes. Asas de tinta e desejo. Preparativos fúnebres teciam-se em sussurros. Francisco mandava padres franciscanos para a extrema unção. Mas Leonardo recusava. Meu Deus é luz e sombra, não rituais. Ditava últimas visões. O homem é microcosmo do universo, voa em sonhos, cai em tumbas. Salaí confidenciava planos. Fugirei para Milão com tua vinha, mestre. Perdão final.
Abraço nu na cama. Toques débeis selando traições. Melzi organizava papéis. 7.000 páginas de gênio, metade queimada em fogueiras passadas. Premonição última. Corvo, pousando com um espelho minúsculo, refletindo o rosto envelhecido como Mona Lisa invertida. Enquanto o luar fluía indiferente, Leonardo sentia o fantasma do exílio abraçá-lo. Sábio sem herdeiros de sangue, inventor sem voos realizados, amante sem posses eternas. Escrevia garatujas finais. Morreu sozinho, mas viveu demais. E assim, companheiro, no exílio das sombras francesas, o gênio conversava com ventos e fantasmas. Imagine seu corpo frágil no leito, Mona Lisa piscando no canto. Que legado proibido selaria seu sorriso eterno? A câmara de Clos-Lucé, em Amboise, mergulhava na penumbra do entardecer de 2 de maio de 1519, quando Leonardo da Vinci, aos 67 anos, jazia no leito de dossel esculpido, o corpo esquelético, afundado em almofadas de penas, que outrora acolheram reis e amantes. O ar estava pesado com o cheiro de cera derretida de velas tremulantes e ervas medicinais amargas fervendo em caldeirões de cobre, enquanto o luar, ao fundo, rugia como leão ferido, ecoando o estertor rouco em seu peito hidrópico. Francisco I, rei da França, com olhos inchados de vigília, segurava sua mão direita paralisada, dedos frios como mármore inacabado. Salaí e Francesco Melzi velavam aos pés da cama, o pupilo ladrão com o rosto marcado por lágrimas sujas de vinho, o nobre milanês anotando sussurros finais com pena trêmula. À beira da morte, Leonardo ergueu o olhar para o teto pintado de nuvens renascentistas e murmurou: Eu vim do ventre da Toscana, sob trovões. Parto agora para o vazio das estrelas. Naquele instante, ele entregava o último segredo, não à igreja que o caçara, nem ao rei que o nobilitara, mas ao tempo impiedoso, deixando um sorriso eterno como Mona Lisa como desafio à eternidade. Profecia de que gênios morrem sós, mas renascem em enigmas indecifráveis. Os momentos finais eram ritual de absolvição sensorial. Leonardo ditava com voz fraca como brisa moribunda: Queimai meus esboços heréticos, anatomias nuas, asas impossíveis, mas salvai a Mona Lisa para o rei. Francisco assentia, beijando a fronte febril. Serás sepultado como pai na capela de Saint-Florentin, teu legado, meu tesouro. Mas o gênio via além. Visões místicas inundavam a câmara. 20 Natal sob tempestade eterna. Caterina, embalando-o com leite profético. Piero assinando contratos de exílio paterno. Fantasmas de amantes dançavam em espiral. Cecília nua, com coxas convidativas. Beatrice reclinada em sedas carmesins. Lucrécia Crivelli, gemendo em alcovas milanesas. Marguerite de Navarre, recitando sonetos lascivos. Salaí aproximava-se, ajoelhando nu como nos velhos rituais. Deixa-me dar-te o último vôo, mestre. Sussurrava, chupando dedos inertes com língua ávida, despertando pulsar débil em veias exauridas. Toque final era êxtase sussurrado, penetração gentil no corpo debilitado, gemidos roucos misturando-se ao crepitar das velas, sêmen escasso como última tinta divina. No clímax, visão apoteótica. Todos os amores fundidos em Mona Lisa alada, voando sobre Alpes para céus proibidos. Companheiro de viagem pelas sombras da história, imagine o delírio daquele adeus. Velas projetando sombras de apóstolos da última ceia nas paredes. O Loeire, uivando salmos invertidos, enquanto o gênio confessava pecados ao vazio. Eu pintei Deus como homem frágil, Cristo com desejo nos olhos, Virgem com útero de máquina, Judas com meu próprio sorriso traidor. Gorgolejava, tosse sacudindo o torso oco como sino fúnebre. Melzi anotava febrilmente. Tratados ópticos onde luz revelava almas nuas,
hidráulicas onde rios sangravam anatomias humanas. Francisco I, emocionado, prometia: teu Mona Lisa pendurará no Louvre eterno, enigma para reis futuros. Mas Leonardo ria rouco. Ela guarda luxúrias que reis temerão, sorriso de cortesãs, olhos de sodomitas, mistério pagão disfarçado de nobreza. Salaí soluçava, roubando um anel do dedo do mestre como relíquia profana. Teu coração é meu, não do nobre aqui. Ciúmes finais ecoavam brigas passadas, pupilo versus herdeiro espiritual. Mas Leonardo media com paz moribunda. Salaí, teu fogo ladrão. Melzi, minha luz copiadora. Rei, meu exílio dourado. O legado proibido desdobrava-se em sussurros codificados. Leonardo revelava segredos finais. Nas minhas máquinas voadoras, escondei fórmulas alquímicas. Misturai sêmen diamante com óleo de asa para elixir de imortalidade. Melzi empalidecia, anotando em espelho. Espirais da morte como proporção áurea invertida. Corações dissecados pulsando ritmos celestiais. Visões culminavam. Corvos invadiam a janela aberta, crocitando em latim renascentista. Herege eterno, voa na memória. Fantasma de Caterina, materializava-se luminosa. Filho bastardo, amaste o impossível, voaste nos sonhos, descansa no ventre do tempo. Ele estendia braços trêmulos. Mãe, teu leite foi minha primeira visão hidráulica. Igreja francesa chegava para a extrema unção. Padre franciscano aspergia água benta, mas Leonardo recusava. Meu Deus é sombra e luz, não dogmas queimados. Francisco expulsava-o. Meu pintor não precisa de vossos rituais papais. Preparativos fúnebres teciam-se em febre. Salaí vestia o mestre com túnica branca como anjo andrógeno. Melzi dobrava pergaminhos. 5.000 páginas sobreviventes de 7.000, herança para a posteridade. Francisco ditava epitáfio. Aqui jaz Leonardo, mais que mortal na França. Mas o gênio corrigia rouco. Mais que mortal? Um fantasma italiano em terra alheia. Êxtase onírico final. Amantes passados copulavam em torno do leito. Cecília montando. Beatrice penetrando mistérios uterinos. Lucrécia sussurrando heresias em orelha febril. Culminando em voo coletivo sobre a Europa. Asas tecidas de tela e desejo elevando almas para constelações espiraladas. Acordava gritando: eu sei demais, o sorriso da Mona é portal para o proibido. Às 22 horas, o estertor veio como trovão natalício. Leonardo ergueu-se na cama, olhos vidrados fixos no espelho da parede, refletindo Mona Lisa invisível, sorrindo eternamente. Eu parto, para o tempo. Expirou, corpo tombando como glider falhado. Francisco I fechava-lhe os olhos, beijando-os. Adeus, pai das maravilhas. Salaí uivava como lobo toscano. Melzi cobria o rosto com sudário. Causa oficial. Paralisia progressiva. Hidropisia do saber acumulado. Funeral na Capela Real. Monges cantando salmos mistos a lamentos italianos. Nobres franceses chorando enigma perdido. O legado proibido explodia post-mortem. Mona Lisa viajava para Louvre. Enigma lascivo hipnotizando reis. Napoleão beijava-a. Revolucionários temiam seu sorriso revolucionário. Esboços de anatomias nuas chocavam anatomistas futuros. Pênis eretos em santos, úteros como catedrais pagãs. Máquinas voadoras inspiravam aviadores, hélices de Leonardo girando em céus do século XIX. Última ceia deteriorava, mas copiava-se eternamente. Apóstolos julgando gerações com olhares acusadores. Salaí vendia herança em Milão, morrendo rico, mas amaldiçoado. O diabinho do gênio. Melzi compilava tratados, queimando 5 por heresia demais. Francisco I mandava estátua equestre inacabada para Amboise, cavalo eterno, tropeçando em glória. Séculos depois, o sorriso eterno desafiava. 20 celebrava bastardo como santo pagão. Florença chorava herege local. Milão lamentava mural em ruínas.
França guardava Mona como troféu erótico. Legado. Não ouro ou reis, mas enigmas. Códigos espelhados decifrados por gênios loucos. Visões voadoras construídas por irmãos Wright. Anatomias dissecadas por cirurgiões modernos. Leonardo morrera só, mas renascia em cada pintor solitário, inventor fracassado, amante proibido, companheiro de viagem pelas sombras da história. Esta foi a saga do gênio que sabia demais. Nascimento sob trovões, luxúrias renascentistas, heresias inquisitoriais, voos negados, exílio fantasma. O preço? Solidão eterna, mas triunfo no tempo. Se esta jornada pelas paixões ocultas de Leonardo da Vinci te arrepia a alma, inscreve-te no canal, ativa o sininho para não perderes as próximas biografias dramáticas. Rasputin, o místico sedutor. Casanova, o amante profanado. Curte se sentiste o fogo do gênio na tua pele. Comenta, eu sei demais. E partilha com quem ama sombras da história. Próxima série. O profeta que dançou com demônios. Até o próximo sussurro proibido.